Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos,
que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vem, Espírito Santo, abrir meus olhos para as riquezas que possuo. Vem, Espírito Santo de Deus, blindar-me com teu poder para me proteger contra os invejosos, que querem prejudicar a mim e meus familiares. Eu renuncio toda inveja em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.